O Brasil soma mais de 5 milhões de microempreendedores individuais. E se depender do seu Anísio, esse número irá crescer. Nos próximos meses, ele pretende abrir um novo negócio. Para isso, as informações chegaram junto com a Semana do Empreendedor. Na informalidade você não tem nenhum benefício, né? E a partir do momento que você se formaliza, você passa a ter direito, tanto no, na previdência social, né? E assim você compra de produtos, né? Mercadoria e tem credibilidade no mercado para com seus clientes. Além das orientações, a Semana do MEI acendeu um alerta para o número crescente de inadimplência. Em Roraima, né, o último levantamento que foi passado para nós, para a gente, pelo Nacional, era de que 70% dos MEIs de Roraima estavam inadimplentes, um número muito alto. Então, a semana esse ano tinha o foco de estar fazendo as entregas das declarações e verificando o porquê dessa inadimplência e fazendo também uma. Possibilidade de eles estarem efetuando os pagamentos dos boletos atrasados. Às vezes era descuido, ah, é um valor tão pequenininho que eu vou esquecendo. E quando vê, vira uma bola de neve. O microempreendedor individual que não paga as taxas em dia pode enfrentar diversos prejuízos. Quem não paga em dias, ele vai ter. Quem não entrega a declaração do MEI até o dia 31 de maio, quando ele for entregar, ele vai ser obrigado a entregar, e quando ele for entregar, vai ser gerada uma multa para ele, tá? Da Receita Federal. E por não estar contribuindo com os boletos, com o DAS, ele não vai ter os benefícios previdenciários. Além do que, se ele precisar abrir conta no banco, ele vai estar restrito. Então, ele não está somente se prejudicando, não só prejudicando o Estado, a Prefeitura, como também a ele próprio. Josué trabalha na área da construção civil há 15 anos. Para não ter problemas e ampliar os rendimentos, resolveu legalizar sua situação. Porque agora a prefeitura não quer emitir mais nota avulso para a gente mais, que trabalha na construção civil, aí a gente está se formalizando agora para ver se melhora mais para a gente, né? Mas para quem perdeu a semana do MEI, os atendimentos continuam. Eles precisam, para estar realizando essa entrega das declarações, da declaração ou impressão dos boletos, levar seu CNPJ e quanto ele faturou. Somente esse procedimento ele vai conseguir declarar 2015, dentro do prazo não vai ser gerado nenhuma multa. Ele só basta procurar os pontos de atendimento do SEBRAE.